Uma operação realizada na manhã de hoje no bairro Cidade Nova, segundo o Distrito de Rio Branco, resultou na prisão de duas pessoas em flagrante e mais na captura de dois foragidos da Justiça. A polícia estava cumprindo ali 10 mandados de busca e apreensão por meio da DRACO, da DENARC e da Delegacia da 2ª Regional. Para falar sobre este assunto, eu estou aqui ao lado do delegado José Adonias, que vai trazer para a gente mais informações. Delegado, essa operação conjunta aí três delegacias envolvidas, como foi que aconteceu, inclusive resultando em pelo menos duas pessoas presas em flagrante e também nesses dois fugitivos recapturados? Exatamente. Na manhã de hoje, a gente cumpriu aí 10 mandados de busca e apreensão, visando o combate aí ao tráfico de drogas, à organização criminosa também, e outros delitos que acabam sendo conexos com esses crimes que eu falei, tanto a posse ilegal de arma e a receptação, como também ocorreu aí a apreensão de objetos furtados e roubados no local, um carregador de pistola também, sendo aí flagranteado por tráfico de droga, algumas trouxinhas de maconha também foram apreendidas, e a gente acabou fazendo esse flagrante, dois, na verdade, por tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo, também de receptação. A delegacia aqui, ela é especializada em relação às ações criminosas. Então, vocês tinham como objetivo prender pessoas envolvidas com organizações criminosas ou, pelo menos, realizar a apreensão de objetos que pudessem chegar até autores, por exemplo, desse crime? Exatamente. Formação integrada, né? A DENARC, delegacia responsável aí pelos crimes de tráfico de drogas, a DRACO, que está relacionada à organização criminosa, e também a 2ª Regional, a delegacia lá do 2º Distrito, da Cidade do Povo, que também nos ajudou aqui nessa demanda e acabou sendo muito exitosa nessa manhã de hoje. Há a possibilidade dessa operação continuar, mais pessoas serem presas? Ainda há policiais na rua trabalhando nesse sentido? Com certeza, ainda não parou. Até final do ano aí a gente vai estar ainda com algumas ações em andamento e vamos dar cumprimento até conseguir prender todos os envolvidos, que ainda há alguns, para serem presos. Aqui, obrigado pelas informações. Portanto, aqui da DRACO, com imagens de Sidney Torres, Jardel Angelim, para o Gazeta Alerta.